looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Some time on my own to figure out what I want.
right now, I don't know. Feels like I'm riding solo. You got me thinking about all of the problems in us. I know it's sad, but we both know. Maybe it's time that I let you. Weeks went by, I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on your own.
got a good look in his eyes. I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level, 'cause I wanted that great. Olá, preciosas, lindas e maravilhosas, bem-vindas a mais um vídeo, gente. Tomei um banho, como vocês viram aí, né? Arrumei a sala, dei uma faxina ali na sala que tava precisando e fui correndo tomar um banho, gente. Tô aqui na beira do fogão já, ó, meu cabelo. Eu só sequei mesmo, bati o secador, sabe? E aí eu vou fazer uma chapinha aqui bem rápida que eu gosto de fazer. Tem uma moça aqui conversando, tá toda linda, gente. Porque vamos ali, hoje tem culto. Olha lá. Mostra seu look. Como você tá linda. Ó. Ó o look da gata. Com a espátula na mão. E aí, hoje tem culto. Clarinha também já se arrumou. E aí eu tô fazendo um cuscuz pra gente comer antes de ir. Pra não ir com fome. Olha aqui. Aqui tem ovos mexidos. Aqui tem um cuscuz. E nós vamos comer rapidinho, que já tá quase em cima da hora. Vem, Pepé. Vou ver se eu consigo terminar o cabelo. Tô com esse top aqui, mas eu vou colocar uma blusa por cima. Fiz no cabelo e não fiz nada, gente. Porque eu tô sem reparador de pontas. Na verdade, a Pérola que deve ter perdido meu reparador. Porque eu vi a última vez na mão dela. Depois eu não vi mais o vidrinho, sabe? Vou ter que comprar outro, porque eu já revirei a casa toda. E meu cabelo precisa, sabe? Eu gosto de colocar o reparador... Vou desligar esse cuscuz. Clarinha. Tá linda. Ah. De vestidinho, colocou um tênis. Tá linda, linda. Vou colocar aqui. Vou colocar o seu, Clarinha, no potinho. Ai, gente, corri hoje já, viu? Estendi roupa também. Não gravei pra vocês, mas estendi a roupa da Pérola, que tava na máquina. Tô aqui pra você. E aí... A Júlia tá lá no quarto, se arrumando também. E eu gosto do meu cabelo quando eu lavo, eu gosto dele no dia seguinte, não gosto dele no dia, sabe? Vocês também são assim? Tem gente que gosta no dia, né? Dá aqui, filho, o pratinho. E aí, ó, colocando aqui o cuscuz, segura. Tá bom? Tá. Ó, aí você põe manteiga, se quiser. E é isso. Vou... Pô, pra mim, pra Pérola também, vou dar um pouquinho pra ela. Pérola, quer cuscuz, filha? Pérola não nega nada, gente. Com certeza ela vai querer. Dá um pouquinho do seu. Você colocou a manteiga? Coloquei aqui pra mim e pra Júlia. A gente vai comer um pouquinho. Ela tá lá no quarto se arrumando, atrasadíssima. Toma, moça. Oi. Tá linda. Obrigada. Nossa, que vestido, hein, querida. Quer? Começa arrumando, que tá na correria. A amiguinha dela ali, Júlia, também. Do orgulho. E eu tô estressada já. Eu também não quero mais, não. Mas faz parte, gente, faz parte. Já a gente se acalma. Só loucura mesmo. Né, Ju? Aham. Uhum. Aí neném chora, aí neném... Vou pegar meu café aqui, gente. Tô requentando meu café, que eu fiz de manhã, mas já esfriou, que minha garrafa tá ruim. Essa minha garrafa é guerreira, viu? Eu tenho essa garrafa, acho que eu tenho 5 anos. Guerreira, bichinha. Vou pegar o café, agora eu vou voltar lá e pegar o cuscuz. Dona moça vai comer comigo. Ó, vai cair. Sentei a Pepé aqui, pra ele comendo. Vou pegar o cuscuz, peraí. Ô, gente, já esfriou meu cuscuz. Vou esquentar de novo. Acho que é a segunda vez que eu esquento. Já até ressecou de tanto que eu esquentei. Ó. Ai. Ó, fila. Vamos comer? Jogo de São Paulo? Vamos comer! Um pra você, um pra mim. Um pra você, um pra mim. Standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up.
Chegamos do culto, gente. Olha a princesinha aqui. Alegria da moça. Chegamos, gente, e elas com fome. A Angela já tirou a roupa da igreja. Só a Bebeque ainda não. A Clarinha também não, ó. Tá ali, só tirou o tênis. E aí chegamos e deu fome. A gente pediu o quê? Pizza. Pizza, gente. Por quê? Porque sim. Olha que delícia, Bebê. A cara dela. Ó. A boca. Que delícia, Bebê. Ó, gente, meia batata, cheddar e bacon. Batata frita, ó. Cheddar e bacon. E meia chocolate. Que pizza bonita. Bonita, né? É. Você quer? Traz guardanapo, Ju, pra gente não precisar sujar prato. E aí, já traz uma faquinha. A Pérola. Você quer qual primeiro, Pérola? É, essa daí é muito boa, hein? Ai, oh, gente, eu já tô chorando. Oxi! Que ela quer. Oh, meu Deus, calma. Ajuda batata. Aqui, ajuda aqui. Isso, dá uma batata pra ela já ir comendo. Mamãe vai cortar ali. Come! Hã? Que gostoso! Já ia chorar, já, ó, gente. Aí, como a gente só tá a gente em casa, aí pedi meia chocolate, meia salgada, né, batata, pra gente comer. Bora, Jujuba. Ai, não comprei refrigerante. Faz um suquinho lá, fresquinho. Vê se tem de limão. Suquinho de limão é bom. Você fez? Ó, oh, gente, que delícia. Você quer mais, vida? Foi de queijo, Clarinha? Eu acho que foi maracujá. Ah, maracujá de saquinho, eu não gosto. Você acredita que eu não gosto muito maracujá de saquinho? Eu gosto de maracujá. Oi? Então pega só dois copos. Eu não vou tomar, não, é. Mas tem muito? Tem. Tá cheia a jarra? Ah, então eu tomo. É o que tem, eu tomo. Eu pensei que tinha um pouquinho na jarra, porque aí dá pra fazer outro. Eu gosto de maracujá, mas natural. Ah, assim de saquinho eu não gosto. Eu gosto agora, de suco de uva na caixinha. Muito gostoso. Não, natural, filha. Natural é quando a gente pega a fruta e faz o suco com a fruta. Ah, aí, o suco aqui, ó. Você quer mais, mãe? Vamos coitar. A mamãe está cortando agora de batata. Eu vou entregar primeiro as salgadas, aí depois a gente come as duas. Olha essa pizza, gente. A gente é bem correta. Que delícia. Dá o seu, Ju. Aqui. Ai, pega um suquinho dela. Tá gostoso, mãe? Pepe, tá gostoso? Me dá aqui. Essa aqui é a minha. Aí eu vou dividir essa aqui com a Pepe. Né, Pepe? Ela comendo a batata. Aí depois eu vou dar essa parte aqui de baixo, aí depois a gente come a doce. Sim. Ó, vou pôr ali e eu sei que ela vai comer, viu, gente? Porque ela come bem. Come. Aí vou pôr aqui. Ó, mamãe. Olha, Pepe. Muito gostoso. Tá gostosa, Clara? Ponto. Quem quer que esse? É, ele ganhou esse. Quem quer que é esse? É seu. Come. July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I couldn't get him off my mind. Didn't wanna let you go. Oh, oh, 'cause we wanted to.
Chegou a hora da doce. A cara da pérola. A diabetes. Meu Deus. Olha isso. É hora de dar o ouro pra diabetes. Vamos comer isso aqui, né, do meio. Tá gostoso, mãe? Ô, linda. Que nem gosta de doce, né? Eu amo doce. Oh, gente, olha isso aqui. Que delícia. Aqui. A irmã vai dar, o seu. Ih, esse suja toda. Espera que a Lisa vai sujar a roupa, Ju. Olha, vai dar na pinha nela aqui. Melhor. Bota o paninho. Tô até vendo ela sujando tudo aí já. Vem aqui. Ai, meu Deus. Come, Clarinha. Ai, é verdade. Diga o que você achou. Ui. Toma. Aqui, ó. Nossa, mãe, ela tirou. Ai, meu Deus. Um piscar de olho ela tirou. Não adiantou de nada. Tá bom aí, filha? Muito. Nossa, olha o que ela tá fazendo. Pepe, aqui, ó. Amanda, ela, Júlia, se ela passar na roupa, já era. Pepe, aqui, ó. Mãe, come. Já era. Come. Gente, isso aqui vai dar um trabalho. Come. Acho que ela não quer, não, Ju. Ela nem botou a mão na boca. Quer não, filha? Tira pra ver se ela vai chorar. Acho que ela não quer, não. Então me dá. Uh-uh. Ela quer fazer bagunça. Uhum. Que quando faz sujeira, ela gosta. E eu acho que uma parte... Encheu a barriga. Tá, meu Deus do céu. Encia a barriga. Quero não. Quero só brincar agora. Meu Deus. Meu Deus! Tem que pegar um pano. Vai todo papel aí. Quanto mais limpa, mais suja. E a outra só se acabando aqui. Eu ainda tô terminando a minha, gente. Noni. É... É, todo mundo agora tá limpando. Tá limpando a bagunça. Que bagunça, né? Olha. Esse povo bagunceiro, né? Limpando e reclamando. É. Limpando e reclamando. A boca da outra preta de chocolate. Meu Deus. Acabou. Todo mundo acabou. Agora tirar essas coisas daqui, gente. Limpar essa mesa pra não dar formiga. Eu tô terminando aqui a minha. Ainda sobrou metade. Nossa, que bagunça, gente. A gente fica doidinha. É. Obrigada. Isso tá uma bagunçaiada aqui. Gente, já terminamos de comer. A mesa já está arrumada depois da bagunça que fizemos. Não, a Clara vai repetir. A Clara vai comer mais. O restinho dos pedaços dela tá lá na geladeira. Pera, ela teve que tomar banho. Gente, pera, ela tava toda laranja por conta do... É cheddar, né, mãe? É. Yeah. Por conta do cheddar, ela ficou toda laranja, a roupa dela manchou. Né, Pepe? Olá, Pepe. Pepe. Ó, Pepe. Eu tomei banho, tô celosinha agora pra dormir. Ela viu o desenho, tá? Pelo reflexo. E é isso, gente. Eu tô aqui deitadinha um pouco. Linda, perfeita, como sempre. Ah, e a Pérola agora, esperar o tempo dela pra ela dormir, né, Ju? Yes. Daqui a pouquinho ela dorme, porque ela tá cansada também. Eu acho que é. A Clarinha ali. Clarinha, vai fazendo o gesto que tá te mostrando no espelho. Gente, é isso, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo. Vou continuar gravando dessa forma pra vocês. Exatamente o que a gente vai fazendo por aqui, tá bom? Bem vida real mesmo. Na hora do culto foi uma correria. Abaixa um pouquinho, Julia. Tá mostrando, é porque não dá pra você ver. Na hora que a gente tava indo pro culto foi uma correria, porque... Ai, tem que fazer bolsa e eu já tava atrasada. E aí começou a chover e um monte de coisa. Mas deu tudo certo, né? Cheguei um pouquinho atrasada, mas deu certo. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se inscreve no canal, se tá chegando agora. Gratidão por me assistirem até aqui. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau! É, dá tchau. Dá tchau, Pepe. Ó você. E até o próximo vídeo. Tchau!